Baby TV. MJ, querido, estou tão feliz de te ver. Mas por que você está de pijama? Ainda não está na hora de dormir. Eu sei que ainda é cedo para estar de pijama, mas eu queria fazer uma festa do pijama. Já ouvi falar numa festa na selva, na festa dos animais, mas nunca ouvi falar numa festa do pijama. O que é? É uma festa em que todos usam pijama. É muito divertido. Parece ser legal. Acho que é divertido passar o dia inteiro de pijama. Sabe, existem animais que pensaram nisso antes de você. Venha, vou te mostrar. Uau! Que animais lindos! São mesmo lindos! É, MJ, essas são zebras. E concordo com você. As zebras são animais muito bonitos e especiais. Consegue ver as suas cores? São listradas. Listras pretas e brancas. Isso mesmo. Seu pijama também é listrado. É verdade. Mas as minhas listras são coloridas. Ei, olha ali uma zebra bebê. Mas que fofinha. O que ela está fazendo? Ela está mamando na sua mãe. Mas como você sabe que aquela é a mãe dela? Elas são todas iguais. Realmente são parecidas, mas todas as zebras têm listras diferentes e não se confundem entre elas. Sabem exatamente quem é quem. Sabe, vovó, há quem pense que todos os macacos são iguais. Mas nós sabemos que cada um de nós é especial. E as zebras também são especiais. Por que elas balançam os rabos daquele jeito? Para espantar as moscas. Essa é uma ótima ideia. Se eu encontrar uma mosca, vou fazer o mesmo. Olha, a zebra bebê está fazendo a mesma coisa. Muito bem, zebra. Tá vendo, MJ? Aquela é uma família de zebras. E a vovó sábia é a líder da família. Vovó, você conhece aquela vó zebra? Não. Por que está perguntando? Eu pensei que já que ela é uma vovó e você é uma vovó, talvez vocês se conhecessem. Não conheço todas as avós do mundo. Você conhece todas as crianças do mundo? Claro que não. Como eu poderia conhecer todas as crianças? Aham. Espera um pouco. Onde estão indo? Elas vão partir em busca de erva fresca. No caminho, irão passar por riachos e beberão muito. Por que precisam de erva fresca? Porque é isso que elas comem. E quando elas dormem? Elas dormem à noite, assim como a gente. Então elas estão acordadas. E posso convidá-las para minha festa do pijama. Que legal! Acho que elas adorariam vir. E talvez quisessem descobrir a minha charada. Eu quero resolver a charada da vovó. E nós queremos ir à festa. Para poderem ir à festa do pijama, precisam de um convite. Ah, é verdade. Então, qual é a charada? Então, lá vai a charada. Hoje quero que me digam... Dizer o quê? De quem é essa cauda? Que cauda bonita! Sim, é uma cauda bonita. E de quem é essa cauda, hein? Essa charada é muito fácil. Se é tão fácil, qual é a resposta? Não é nossa. A nossa cauda não é assim. Talvez seja a cauda de uma galinha. Não! As galinhas não têm caudas assim. Então de quem é essa cauda? Essa cauda será minha? A minha cauda tem aquele jeito? A tua cauda não tem aquele jeito! Não é a tua cauda! Não, não é. Mas é uma cauda muito bonita. Sabemos. É a cauda de uma cabra.
é a cabra mais estranha que eu já vi na vida. Uma cabra não é assim. Então, de quem é essa cauda? De quem? É de um esquilo, claro. É um esquilo muito bonito. Claro, eu sabia que era um esquilo. Biba, agora já sabemos de quem é essa cauda, certo? De um esquilo. Hora de ir pra casa, meninos. Obrigado pela adivinhação, vovó. Tchau a todos. Até mais. Até logo.